Fala pessoal, beleza? Bom, tô voltando aqui com mais um vídeo no canal. Fiquei um bom tempo aí sem postar vídeo, né, pra vocês, porque devido a trabalho, né? Resumindo, né, tava meio difícil de conciliar um tempinho pra postar vídeo. Então aí acaba agarrando um pouquinho, tem prioridade, né? E aí tava no trabalho, estudo. Mas enfim, voltei aqui, vou voltar com alguns vídeos aqui pra vocês, né, fazendo uma série de vídeos aqui pra estar postando. E o vídeo de hoje eu queria dar uma dica pra vocês de questão de suspensão, barulho na suspensão, né? Um período atrás, eu tava andando aí com o Márcio e ele tava fazendo um certo barulho na suspensão, na direção. Quando eu virava o jogo da direção, ele ficava rangindo, tanto para o lado esquerdo quanto para o lado direito. Se fosse em alguma parte inclinada, íngreme, né, ele também rangia. E aí levei em várias oficinas, em vários lugares, né, auto center, enfim, chegaram a condenar a caixa de direção do carro, só que não tinha nenhuma folga. Aí falaram que era caixa, falaram que era rolamento de peso, troquei o rolamento de peso, o problema continuou, permaneceu, não mudou, né? E você acaba se estressando, né, ficando chateado, que você está gastando, não está resolvendo o problema. E aí o barulho não parava, enfim, resolvi um belo dia parar numa rua bem íngreme, né, e pedi o colega para virar a direção. E aí eu percebi que o carro estava instalando, o estalo que dava, o rangido, era o seguinte, era a mola no prato do amortecedor. Quando ela girava ali, ela estava rangindo, estralando, né? Eu cheguei a jogar um WD na época, né? E aí parou. Por quê? Porque meio que lubrificou, né, aquele movimento mecânico ali da mola com o amortecedor. Enfim, mediante isso, né? Quem tem carro velho, já teve carro velho, sabe como resolver isso, né? Encamisar as molas. Foi o que eu fiz. Comprei 1,5 metro de mangueira de jardim. Levei na oficina do amigo meu. Lá desmontamos a suspensão e encamisei as molas em alguns pedaços. E aí, resolvido o problema. O problema é que condenaram o rolamento de peso do carro. Gastei um dinheiro e mão de obra para isso, né? Aí condenaram caixa de direção. Chegaram a me cobrar R$800 para fazer a caixa de direção. Falaram que estava com ela que estava estralando, tá, a caixa perfeita. Enfim, vou mostrar para os senhores lá o que eu fiz e fica essa super dica aí pra gente. Rangido na direção nem sempre é algo, caixa de direção, pivô, bieleta, balança, enfim, às vezes é a simples mola arrastando ali no amortecedor. Às vezes a gente leva, não tem conhecimento, leva num auto center, alguma coisa do tipo, a pessoa chega lá, condena tudo, e a pessoa que já tem a malícia, né, já tem o conhecimento, né, técnico da coisa, ele vai lá e apenas encamisa as molas. E aí pode falar para vocês que fez diversas coisas e não foi isso. Bom, não estou dizendo que isso vai acontecer, mas a gente sabe que nesse mercado automotivo isso acontece bastante, infelizmente, né? E pode ser até mesmo por falta de conhecimento do profissional, que aconteceu comigo, que troca o rolamento de peso. Eu fui lá, inocentemente troquei, e depois que eu fui me atentar, eu estava tão naquela correria, né, sem tempo para mexer no carro, depois eu fui me atentar para fazer isso, tá? Eu vou passar para vocês lá, vou ver se eu consigo pegar ali na caixa de roda do carro ali a mola com a mangueira, beleza? Bom, vou tentar pegar ali agora. Deixa eu ver se eu consigo virar a tela do celular. Bom, pessoal, voltando aqui, ó, porque o carro tá numa altura não muito legal, mas aqui tá a mola e a mangueira de jardim que eu encamisei a mola, né? E aí acabou com esse atrito entre a mola e o prato do amortecedor. Fica essa dica aqui, pessoal. Fiz nas duas molas. É interessante fazer nas molas traseiras também, né? Por enquanto eu visualizei lá, ela tem uma proteção de fábrica, uma borracha, mas ela já está nas condições não muito boas, mas ainda sobrevive bastante. Mas enfim, eu acredito que quando ela estragar, né, ou providencia outra, ou faça a mesma coisa que foi feita aqui na mola dianteira. Beleza, pessoal? Fica essa dica aí.